bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Vocês viram aí um pouquinho da minha rotina da manhã, desde a hora que eu acordei, até agora que eu estou no carro com o Caio. Caio, say hi. Bom dia. Bom dia. E nós estamos indo para o trabalho. Atualmente a gente vai pro trabalho junto, porque é um do lado do outro, pertinho. Então, pra gente tá ótimo assim, por enquanto. Eu deixo ele no trabalho dele e depois vou pro meu. E eu vou mostrar pra vocês hoje como é a minha rotina, agora trabalhando aqui nos Estados Unidos, né? Eu pego de 8 da manhã até as 3h30, no máximo 4 da tarde. Porque o meu time é assim, você pode sair um pouco mais cedo. Geralmente o pessoal trabalha aqui das 8 às 5, que é como o Caio trabalha, mas lá onde eu trabalho é mais tranquilo. Então dá tempo de eu sair do trabalho, ir pra academia e depois buscar Caio. Então vou mostrar pra vocês hoje toda essa rotina e também como é lá no meu trabalho, né? Como o que é que eu faço, mostrar um pouquinho pra vocês de como é a minha rotina no trabalho mesmo. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa um like aqui nesse vídeo e não se esquece de se inscrever aqui no meu canal, se você ainda não é inscrito. Hoje o dia tá lindo, tá um sol maravilhoso e é isso. Então, chegando lá, eu mostro pra vocês um pouquinho lá da minha sala, né? Da minha mesa e tudo mais. Acabei de colocar um batomzão aqui vermelho e tô pronta pra começar o dia. Voltei aqui pro banheiro, gente. Eu vou ter agora uma reunião às 10 horas. E aqui no meu trabalho a gente almoça aqui mesmo. Tem o restaurante, a gente só faz o check-in do pedido que a gente quer. E depois dessa reunião eu vou almoçar com os meus colegas. Então eu vou tentar mostrar pra vocês a nossa área lá do refeitório e o que foi o almoço de hoje. E depois talvez eu dê uma passeada num parque que tem aqui do lado. Então eu vou mostrando pra vocês o máximo que eu puder enquanto o meu dia vai seguir. Então, vou lá trabalhar e daqui a pouco a gente volta.
Tchau. No, you can. I'm not ordering. Oh, you're not? Okay. I gotta go microwave my food. Oh, that's right. Because I thought I wasn't. Well, no, I know. I. A gente tá dando uma voltinha aqui no parque do trabalho da gente. Depois do almoço. Aqui é muito bom pra passear, é bem tranquilo. E seguro também. É bom pra fazer a digestão. Aqui é uma salinha que a gente tem, um sofazinho, tem sempre uns snacks ali na mesa, frutinhas pra gente ficar aqui tranquilo. Eu vou mostrar pra vocês um pouco aqui em cima e agora eu tô indo pra uma outra reunião. Vamos lá. Trouxe roupa pra ir daqui direto pra academia e é isso que eu vou fazer agora. Então, vou mostrar pra vocês que também é pertinho daqui. Já já eu tô na academia. Graças a Deus, hoje foi um dia tranquilo no trabalho. Tive duas reuniões, né? Uma de manhã e uma pela tarde. O resto eu fiquei me preparando, estudando. E vocês viram aí que eu almocei aqui na empresa. O almoço foi bem gostoso hoje. Foi um meatloaf, que eles chamam de como se fosse um bolo de carne, né? E também purê de batatas. Então foi bem gostoso. Há um sol agora. E tem um passeio também de tardezinha, depois do almoço. Infelizmente não foi uma soneca, foi um passeio. Mas é isso, agora eu tô chegando aqui no carro. Já já tô na academia. Acabei de chegar aqui, gente. Ali, aquela é a minha academia, Anytime Fitness. Ela é uma academia 24 horas, então a gente tem um
chaveirinho, né? Como se fosse assim um PIN, que a gente tem acesso à academia e pode vir a hora que quiser. Acabei de chegar aqui, tá um calor, eu não tô querendo sair do carro. Tá com o ar-condicionado ligado. Ai, gente, pois é. E aqui ainda não foi metade do meu dia, né? Porque agora são 3h30, eu saí do trabalho 3h25, por aí. E aí agora eu vou malhar. E eu gosto até quando eu venho mais cedo, porque geralmente eu chego aqui 4 horas. Mas hoje, como eu vim mais cedo, eu vou fazer um cardiozinho a mais. É, se eu não consigo fazer o cardio aqui na academia, eu faço em casa, né? Eu tenho uma bicicleta mesmo, que a gente sai no meio da rua. E aí eu gosto de andar de bicicleta. E agora a gente também tem uma esteira, que foi uma esteira que a gente achou no meio da rua, praticamente. Foi um vizinho da gente que colocou na porta e a gente pegou. Mas como eu vou ter tempo aqui, eu vou fazer superiores agora na academia e depois eu faço um cardio. E quando eu chegar em casa, ainda vai estar claro ainda, eu vou chegar em casa umas 5h pouca e vai estar super claro. Então a gente ainda fica motivado para fazer bastante coisa ainda. Então espero que vocês estejam gostando de acompanhar meu dia, como está sendo a minha rotina aqui, minha nova rotina com trabalho, academia e tudo mais. Eu gosto de rotina assim, sabe, bem cheia, eu confesso para vocês que eu gosto. Eu também tô fazendo umas aulas, eu faço aula agora de ballet class, eu não sei se é assim a pronúncia, mas são umas aulas que é tipo um funcional do balé, não tem a dança, mas tem todos os exercícios e as estruturas de balé, né? Mas é dia de segunda, geralmente eu vou dia de segunda e quarta, e hoje eu tô gravando pra vocês, é uma terça-feira, então hoje eu vou só com academia e cardio. Mais tarde, então, eu mostro mais o que eu vou fazer, como vocês sabem. Mas se você tá gostando desse vídeo, deixa um like se você não deu ainda. E também se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. E também sabe o quê? Ativa as notificações aqui do vídeo. Porque assim, toda vez que eu postar um vídeo, você vai receber aí no seu celular a notificação de que tem vídeo novo. Então agora eu vou parar de enrolação e vou malhar. Vou mostrar pra vocês um pouquinho do meu treino. Mas depende também se a academia estiver cheia. Se estiver cheia, não vou conseguir filmar, não. Vamos lá. Depois. Gente, estamos aqui jantando. Eu esqueci de gravar para vocês, mas eu fiz uma salada rapidinho. Essas folhas a gente já compra pronta, eu só faço misturar. E aí a gente come com uns molhinhos. Tem ali queijo e esses pedacinhos de tipo torradinha, né? Croutons. E a gente já tá comendo aqui. Depois a gente vai comer ainda carne e umas coisas que a gente tem na geladeira. E olha só o americano. Don't do that. What? Ele não gosta que dá pra ele comer, óbvio. Mas o americano comendo com leite, gente. A janta dele é com leite. E ele acha isso super normal. Enfim, né? Cada um com suas esquisitices. E aqui é um jantinho oficial depois da salada. Que, na verdade, é um leftover, né? Um dia a gente foi jantar fora e aí sobrou a carne. Sobrou tudo. Aqui é um purê. E aqui é um crab cake, que é um bolinho de carne de caranguejo. É uma delícia isso aqui. E aqui é um pouquinho de sour cream que eu coloco pra comer junto do purê. E é isso, gente. Toda vez que a gente vai no restaurante que sobra, depois vira janta. Ali tá o de Kyle. É uma batata assada e carne também. E aqui é mushrooms, né? Cogumelos. Você acha que depois do jantar eu fui deitar, assistir uma série? Não, olha aqui onde estou, na lavanderia. Peraí, deixa eu filmar o lado certo, que aqui estão as máquinas. Estou aqui na lavanderia porque eu vou lavar roupa. Mas, gente, eu não estou falando em tom de, eu sou escrava, faço tudo, não. É porque eu preciso lavar uma roupa minha do trabalho mesmo. E Caio já lavou essa roupa aqui, já dobrou. E aí eu vou fazer essa segunda maquinada, né? Como as pessoas falam. E aí é só botar na máquina aqui de lavar e depois colocar na máquina de secar. Não tem problema nenhum. E o sabão que eu uso aqui nos States, é esse daqui. A gente sempre usa esse, Tide. Ele é muito bom. Eu acho que ele é o que mais limpa.
E ele é bem cheiroso também. E, além disso, a gente usa amaciante normal. Peraí. Tá tudo aqui espalhado. Tem esse amaciante aqui, Downy. Tudo é grandão, assim. E a gente também coloca essas bolinhas de essência, que dá um cheiro maravilhoso, maravilhoso. Eu não gosto de ficar sem. E eu amo. Essa aqui é uma essência diferente da que eu já tinha antes. E ela dura bastante. Você não precisa botar que ele vem assim no copinho. Você não precisa encher o copinho inteiro. Bota só um pouquinho e já fica uma delícia a roupa de cheiroso. Então, vou colocar essa roupa aqui pra bater e depois pra secar. Gente, eu vou terminar esse vídeo aqui do mesmo lugar que eu comecei, no banheiro. Já tá quase na hora de eu ir pra cama, dormir, descansar. Mas antes disso, eu gosto sempre de arrumar meu cabelo pro dia seguinte. Vocês viram aí no início do vídeo que eu tava com aquela coisa na cabeça? Então, eu tenho que fazer isso na noite anterior. E eu gosto de arrumar assim pra dormir, porque aí no outro dia meu cabelo está lindo, maravilhoso. Eu não tenho que me preocupar com ele, com nada. E também faço meu skincare, lógico. Vou mostrar aqui os produtinhos que eu uso, né? Eu faço uma limpeza com um esfoliante, depois o sabonete. Depois eu aplico um ácido que eu tô usando pra essas manchinhas aqui, assim, né? De acne, gente, que a pessoa já tem quase 30 anos e ainda tem. Mas, enfim. E depois finalizo com o meu creme noturno. Então, gente, muito obrigada por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa um like e não deixe de se inscrever no meu canal se você ainda não é inscrito. Um beijo, e eu vou deixar vocês aí com com a imagem de eu fazendo o meu cabelo, que eu acho muito legal até, fica de dica pra vocês, né? Eu vou mostrar antes disso eu vou mostrar o que é que eu uso. Bom, eu uso, isso aqui tudo eu comprei na Amazon, ele é um rolinho de cabelo, que ele vem com um tic-tac, tipo assim, na ponta, e aí eu vou mostrar pra vocês como eu enrolo. Eu uso isso aqui só na parte da franja, eu tenho um franjão e eu gosto de finalizar ele diferente. E pro resto do cabelo eu uso isso daqui, que ele faz essas ondas no cabelo sem precisar de equipamento de calor, né? Então, eu enrolo meu cabelo aqui e depois eu ainda faço um nozinho. Vocês vão ver. Vou mostrar pra vocês agora. Vamos lá.